Senhor presidente, senhores vereadores, comunidade que nos acompanham, nos assistem pelo canal 16, nossas redes sociais, quero fazer uma saudação muito especial aos meus colegas da Brigada Militar, que se fazem presentes, fazendo a sua manifestação ordeira, legítima, no momento certo, no lugar certo, que é a Casa do Povo. Logo mais, nós temos hoje uma pauta importante, que é a homenagem ao Memorial Vera Cruz, mas logo em seguida, vereador Patus e demais vereadores, vamos fazer um grande apelo através dos vereadores que compõem esta casa, principalmente os vereadores da base do Governo do Estado, para que chamamos atenção, porque ainda dá tempo. A votação será amanhã. E existe um grande anseio da nossa comunidade, da nossa população gaúcha, de que este projeto, que tira os direitos de nós, da segurança pública, Brigada Militar, Polícia Civil, IGP, saúde, professores, este projeto seja retirado e não seja aprovado no dia de amanhã. Senhores vereadores, dediquei meu penúltimo grande expediente desta legislatura, deste ano, e meu último grande expediente deste ano de 2019, para fazer uma homenagem a uma empresa que vem se destacando e levando o nosso nome, já que recebeu uma homenagem em Chicago, nos Estados Unidos. Logo em seguida, depois da minha fala, Miqueias, gostaria de reproduzir a matéria que foi gravada lá no Memorial Vera Cruz, dá em torno de 18 minutos, e depois a gente retorna para que a sessão da Câmara tenha continuidade. E acreditamos, colegas vereadores da Segurança Pública, que todos os vereadores aqui são sensíveis. Logicamente que não temos comando sobre os nossos deputados. A nossa bancada é uma bancada da oposição, votará contra, mas nós queremos que os nossos vereadores, que têm deputado da base do governo, façam um apelo para que amanhã, um grande dia, um dia histórico, para que este movimento, que nós, é o primeiro movimento, colegas vereadores, que nós não estamos reivindicando nada, nada. Nós estamos pedindo apenas que não nos tire o que nós temos. Essa é a única pauta da segurança pública, da saúde e também do magistério estadual. Quero fazer aqui uma saudação ao Grupo Memorial Vera Cruz, que se fazem presentes, através do diretor Felipe Badotti e do mais novo também empresário, o Gregório Badotti. Quero saudar os colaboradores, Walter, Kiane, Cassiane, o Gederson, o Fabrício, o Ciro, o Charles, Rodrigo, Heron, Rosângela, Renata, Classiane, Solange, Matheus, Débora e a minha prima Cassier, que faz parte deste grande grupo de colaboradores do Memorial Vera Cruz. Memorial Vera Cruz só existe devido à força do amor além da vida, a história que deu origem ao memorial. Dalvino conheceu a esposa Marisete em Santa Maria. Lá começaram a vida a dois. Um tempo após, adotaram Passundo como sua morada. Aqui, nas terras do Planalto Médio, a família estabeleceu-se. Meu amigo e saudoso Dalvino Badotti tornou-se um aclamado médico
ginecologista e obstetra, ainda hoje a comunidade de Passundo comenta com muito carinho os feitos deste grande médico. Marisete Badotti, a esposa, Marisete Alves Badotti, entre várias atribuições, tornou-se comerciante na rua mais bonita de Passundo, conhecida Rua Moron, bem no centro da nossa cidade. Ficava ali a papelaria Shop, onde Marisete apresentava à comunidade muitas novidades e produtos diferenciados que as outras papelarias não tinham. Porém, além da loja, Marisete tinha o carinho dos passofundenses pela vida ativa que teve junto a entidades beneficentes. Ela doava muito do seu tempo, disponibilidade e talento para ajudar aquelas pessoas mais necessitadas. Em 24 de agosto de 2011, Passo Fundo recebeu com pesar a notícia de seu falecimento. Ela foi sepultada no cemitério Vera Cruz. E a partir daí, nasceu a maior prova de amor que a comunidade poderia imaginar. Fizesse chuva ou fizesse sol, sábado era o dia de Dalvino visitar o túmulo de sua amada. Afinal de contas, eles construíram uma vida juntos. Junto do cãozinho da família, o Mick, o médico seguia para o cemitério. Se o tempo estivesse firme, a garrafa térmica e a cuia de chimarrão. No entanto, ele sentia que aquele local não fazia jus à pessoa da sua amada esposa. O local era sujo, o acesso até o túmulo era difícil, segurança quase nenhuma. Além do mais, acabava que ele se via em uma casa confortável e ela em um lugar feio e que não era digno da pessoa dela, conta para nós essa história o meu tão amigo Felipe Badotti. Foi a partir da vivência do luto e da vontade de honrar a vida memorável que teve sua esposa, que Dalvino deu início a uma solução que ninguém mais imaginaria. A realização. Com esse pensamento, senhoras e senhores, aflorou em Dalvino a vontade de fazer diferente, baseado nas necessidades dele e naquilo que ele viu que era o que a esposa dele merecia. Ele acabou desenvolvendo um cemitério para ela, relembra Felipe Badotti. E foi então, em 2002, iniciou-se a projeção do Memorial Vera Cruz, que na época chamava Memorial da Paz. Foram 3 anos de obras, Dalvino uniu esforços ao engenheiro e amigo, meu particular amigo também, Jorge Brol, com quem firmou sociedade. Durante um período, houve muita expectativa por parte da comunidade, que com olhares curiosos, vinham a construção acontecer. E no projeto ia se desenvolvendo o maior e melhor cemitério vertical de toda a região. Em 2005, com a obra já finalizada, Dalvino pôde finalmente oferecer à esposa o local
que ela sempre mereceu: seguro, protegido da chuva, do vento, calmo e tranquilo, sempre limpo e organizado. Um lugar realmente digno da pessoa de Marisete, oferecendo para ela um lugar digno como ela sempre foi quando viveu entre nós. A comunidade também ganhou um presente. Com a demonstração de amor além da vida que Dalvino fez a Marisete, não só ela ganhou o seu local ideal de descanso, mas assim toda a comunidade pôde conhecer este sentimento. Desde então, o Memorial Vera Cruz é o lugar mais procurado pelas famílias passofundense, com o intuito de honrar as memórias daqueles que partiram. É um lugar que traz paz, tranquilidade. Lá você se sente realmente está fazendo o melhor pelos seus entes queridos. Considerou uma cliente antiga do memorial, onde já sepultou o seu marido e seus dois filhos. O fim de um ciclo. Vejam, senhores, como é que é a vida. Obra do destino, assim que cumpriu com sua missão, Dalvino uniu-se à esposa no descanso eterno. 6 meses após a inauguração do cemitério, Dalvino sofreu um ataque cardíaco que lhe foi fatal. Hoje, seu corpo, no túmulo ao lado da sua esposa, e ambos têm lóculos mais visitados do Memorial Vera Cruz. Filho mais velho do casal, Felipe Badotti, assumiu a administração do local, fruto do amor incondicional que ultrapassou as barreiras da tangibilidade. O amor, além da vida, estendeu-se à memória de seus pais. A estrutura do memorial tinha inicialmente 6 funcionários. Hoje conta com 37 postos de trabalho. O complexo do memorial consta com 12 mil metros quadrados. E ampliação e as melhorias, elas são constantes. Tanto que atualmente está sendo proporcionada para a comunidade a ampliação de nova capela para cerimônias de despedidas com 220 metros quadrados. Também devido à necessidade dos clientes que solicitavam um espaço para seus animais de estimação, criou-se assim, Passo Fundo tem o primeiro cemitério pet da região e conta com mais de 30 espaços para sepultamento de animais. Neste curto espaço de funcionamento do memorial, mas porém marcado com muito sucesso. O Memorial Vera Cruz, cemitério e crematório de Passo Fundo, Rio Grande do Sul, foi uma das organizações reconhecidas pelo 20º prêmio entregue em 17 de julho de 2015 em Porto Alegre. Conhecido como Oscar de Qualidade no Rio Grande do Sul, o prêmio é oferecido pelo Programa da Gaúcha de Qualidade e Produtividade e visa reconhecer as organizações que mais se destacaram na busca pela melhoria contínua de seu sistema de gestão. Em 2017, a conquista se repetiu com o Oscar Gaúcho de Qualidade. Novamente, o Programa Gaúcho de Qualidade e Produtividade homenageou o Memorial Vera Cruz com o troféu
mérito à qualidade RS 2019, como forma de reconhecimento no uso de metodologias baseadas nos critérios de avaliação e fundamentos de excelência. Modelo de excelência em gestão, resultados em boas práticas que promovam a qualidade e a competitividade. Premiação internacional. Em novembro deste ano, pela primeira vez, senhoras e senhores, orgulho para todos nós de Passo Fundo, o Memorial foi um dos vencedores do Prêmio Internacional 2019, que avaliou e certificou a sua excelência no serviço funerário, com total aprovação aos padrões éticos e profissionais. Também foram avaliados o impacto e a colaboração sociocultural que o Memorial Vera Cruz oferece para a comunidade. Para ser reconhecido pela entidade, é necessário cumprir diversos requisitos. Dentre eles estão o cumprimento dos regulamentos nas esferas estadual e federal, a valorização de seus colaboradores, desenvolvimento pessoal e profissional, o atendimento de excelência, ético e compromisso da empresa de seus colaboradores. Também são avaliados o trabalho com a comunidade e ações sociais e também o auxílio prestado a pessoas carentes. A premiação aconteceu dia 28 de novembro deste ano, na Convenção Expo Internacional da National Funeral Directors Association, em Chicago, nos Estados Unidos. De todas as empresas do segmento reconhecidas pela associação, apenas duas eram brasileiras. O Memorial Vera Cruz renova constantemente o seu compromisso na prestação de serviços para a comunidade de Passo Fundo e também da região. Seus prêmios são reflexos de sua missão de ter um atendimento de qualidade para todos os seus clientes. Queremos dizer ao Felipe, ao pequeno Gregório, que sem dúvida nenhuma será o grande herdeiro deste grande empreendimento. O outro filhinho do Felipe estuda no St. Patrick com a minha neta Maria, então a gente tem uma grande amizade. E Felipe, eu, vereador Paulo, vereador da Lalana, vereador Pedro, estivemos reunidos quando do lançamento deste projeto, em um jantar oferecido na casa do teu saudoso pai. Então nós nos sentimos, vereador Dalana, honrados de saber, por primeiro, que Passo Fundo ia ter um grande empreendimento desta envergadura, e tenha certeza, Felipe, que lá onde você estava, recebendo essa homenagem, você estava representando cada um dos colaboradores e cada um de nós aqui do Poder Legislativo, que representamos a comunidade como um todo. Agora, solicito que os senhores acompanhem a matéria que foi muito bem feita pelos profissionais da nossa TV Câmara, que vai ser reproduzida neste momento. Nunca estamos preparados para a perda de um ente querido. Mas quando ela acontece, o ideal é que a despedida seja amparada por um grupo especializado. E com essa missão, foi inaugurado em 2005 o Memorial Vera Cruz. Um dos fundadores é Jorge Broll, que recorda a parceria firmada com o médico Dalvino Badotti. Na época, os amigos decidiram construir em Passo Fundo um cemitério que oferecesse conforto e paz aos familiares. Ofereci os terrenos à prefeitura.
E a prefeitura não disse que precisava de tempo, não sei o quê, e aquelas coisas que eu não entendo até hoje. E o Dr. Badotti pisava em cima de outros túmulos para chegar no túmulo da Marisete. E aquilo abalava muito ele. Aí, numa janta, eu estava quieto pensando nesse caso, e ele me deu um chute assim. O que é que tu tem, gordo, que tu está quieto e tal? Aí contei para ele. Digo, tu não quer fazer comigo, Badotti? Eu faço. Aí estava o Dr. Cruz junto. Vamos entrar, Dr. Cruz? Bah, Jorge, não é minha área, isso aí vai... Foge totalmente e tal. Aí o Badotti me disse, Jorge, vamos fazer nós dois. O Dr. Cruz é muito ocupado, muita coisa. Mas eu achei que estava brincando, né? E olha, fizemos a sociedade em 21 segundos. Em 21 segundos. Ele levou a cuia na boca para tomar o chimarrão, fez a volta assim, olhou para mim, está feito o negócio. E dali foi inovando, fomos ajeitando, o arquiteto era muito bom. Fomos... Graças a Deus tem a memorial o que é hoje. Felipe Badotti lembra que o pai, obstetra com mais de 30 anos de carreira médica, tinha intimidade para lidar com o início da vida. Porém, existia o desejo de investir em um lugar que preservasse a lembrança da esposa. Assim nasceu o projeto do memorial, que com o tempo ganhou proporção maior do que o planejado. Não tinha nem ideia, talvez, no primeiro momento, o que eles iam fazer desse cemitério. Ou, muito provavelmente, não era ideia que o cemitério virasse o que ele virou hoje, né? Porque a ideia deles, provavelmente, era, se a ideia da época, um cemitério faz um terreno, divide em partes, faz uma rua e vende uma partezinha e cada um faz o seu túmulo. Mas acabou vindo, até a época, eu não morava em Passo Fundo, eu morava em São Paulo naquela época. Daí eles até acabaram pedindo para mim, e Felipe, olha o cemitério, manda material, manda não sei o quê. Daí eles contrataram um arquiteto, o arquiteto viajou o Brasil e vendo outros cemitérios, etc. Hoje seria fácil, que pela internet eu vejo o cemitério do Japão, né? E, mas na época não tinha internet para te ver outros, era e a viagem, e visita, e pergunta para um, pergunta para outro, o que é certo, o que é errado, etc. Mas, basicamente, a necessidade do meu pai, a necessidade do Jorge, a necessidade do Zé, ou a necessidade de um japonês é praticamente a mesma. Eu quero um lugar calmo, um lugar que tenha respeito, que ele tenha a dignidade, a pessoa falecida, do familiar. Então, acaba sendo a mesma necessidade. E a necessidade que eles passaram por arquiteto na época, e foi a que eles fizeram. Eles não tinham tanta noção e administrativa, talvez, como funciona administrativamente um cemitério. Porque um cemitério ele é muito mais do que um prédio. É o que nós já falamos aqui. Um prédio é um prédio, né? É uma coisa seca. E um cemitério ele é amor na prática. Digo sempre que isso foi uma obra de Deus. Para fazer essa união com o Badotti, que deu tão certo, tão... Só ele me sacaneou, né? Mas eu vou pegar ele lá em cima, pedir licença a Deus e dar uns cascudos nele. É que ele, infelizmente, ele chegou lá de fora, faceiro, alegre, contente. Dali a pouco o doutor Felipe chega para mim e diz, seu Jorge, vim lhe participar, que o pai acaba de falecer. Aí me acordei no São Vicente com o doutor Matos em cima de mim, dizendo que era infarto e tal. Me abalou muito a morte do Badotti. Perdeu um sócio, mas perdeu um grande amigo. Um amigo, um filho, um pai... O Badotti era fantástico, tanto é que eu não tenho coragem, venho aqui de vez em quando, estou com meus pais, a minha família aí, mas é, infelizmente, Deus faz pelo melhor, né? Então, está aí, hoje eu tenho orgulho de abraçar o Felipe, pelo que ele está continuando, coisa que eu nem imaginava, né? E isso foi muito bom mesmo. Trouxe o Moacir Franco para a inauguração, foi uma festa bonita. Uma pena ele ter me judiado assim, mas eu acerto com ele lá em cima depois. Meses após a inauguração, o pai de Felipe faleceu e ele decidiu assumir a direção do Memorial Vera Cruz. O espaço tem o maior cemitério vertical do norte do Rio Grande do Sul, com uma área construída de 8 mil metros quadrados. Desde a inauguração,
Aqui já foram realizados quase 2.300 sepultamentos e mais de 1.000 cremações em 5 anos. A ideia inicial do memorial era dar a parte funerária, digamos, a sala de velório, ajuda e à disposição, o sepultamento, etc. E ter um local para que as pessoas iam sepultassem os seus entes queridos e que ele tivesse uma dignidade, ele fosse protegido da chuva, do frio, se as pessoas elas pudessem visitar, digamos, a qualquer momento. Mas, no momento, eu entrei no memorial, a gente passa a trabalhar e vai te olhando e estuda. A gente viu que a necessidade ela é muito maior do que um lugar para sepultar e um lugar para velório. A gente precisava prestar um serviço muito mais completo. Aí o memorial ele começou a crescer, digamos. Então, após isso, e nós abrimos o crematório, e que é uma necessidade, tem as pessoas que querem ser cremadas, e o mais próximo é em Caxias do Sul, olhando, ou em Porto Alegre. Até hoje, o mais próximo é em Caxias do Sul ou em Porto Alegre. Que foi uma briga, e nós levamos 6 anos, praticamente, entre o primeiro protocolo, digamos, e a abertura do crematório. Ele é muito burocrático e ele é muito difícil. Então, e tanto que, depois daquele período, na nossa região, não abriu mais em nenhum também. Né? Então, e teve o crematório, que foi mais uma possibilidade, e depois nós passamos para os planos. O que, que é o plano? A pessoa vinha aqui no memorial e ela comprava um túmulo porque a mãe estava doente, digamos. Ó, eu quero comprar o túmulo porque eu não quero aquela correria na hora, atrapalhado e tal. Ele comprava o túmulo, agora eu resolvi, não, e tu resolveu a metade. A outra metade vai numa funerária porque tem um atendimento em funeral. Então, o que, que nós criamos? A gente pegou uma funerária parceira e a gente fez o plano. O que, que é o plano? A pessoa ela compra tudo num só, né? Com o passar do tempo, a direção do cemitério modelo observou outras necessidades do mercado e decidiu ofertar novos serviços à comunidade regional. Os túmulos mais recentes estão sendo construídos com uma tecnologia inovadora, já patenteada, que preserva o meio ambiente. Além disso, no local existe o Memorial Pet Vera Cruz, voltado para a despedida de animais de estimação. São cerca de 30 jazigos na área externa, prontos para o sepultamento. Quando a gente criou o plano, que a gente resolve tudo e com uma ligação, a gente teve que pôr o pet junto nessa ligação. Porque a pessoa dizia, não, mas eu moro com o meu cachorro, o meu filho mora em outro país. Digamos, eu quero que tu cuide do meu cachorrinho também. Então, a gente tem o pet também, que o sepultamento do pet é feito aqui. A gente fez um jardinzinho para que seja posta as cinzas e com homenagem ao pet. E a cremação é feita em Porto Alegre. Então, a gente recebe o cachorrinho, leva a Porto Alegre, traz a cinza de volta e entrega. Então, a gente agregou e mais o pet a memorial também. E depois a gente criou um novo sistema construtivo no memorial, e que ele é um sistema muito diferente. Ele não usa mais concreto, ele usa plástico. Porque o concreto, à época, era o que existia. Mas a legislação ambiental e mais moderna, ele exige que o cemitério seja feito do material que impeça a saída de gases. E o concreto, na prática, ele é um material poroso. Ele não tem um laudo de um engenheiro que o concreto serve para armazenar gás. E o plástico tem. 40. Então, a nova forma é de plástico agora, o nosso olhando o nosso cemitério. A frente ela é feita de mármore, o mesmo mármore, porque a parte visual, o mármore ele é muito importante em termos psicológicos. A pedra, né? A pedra é uma sustentação, ela é eterna, vai ter ali. Mas a parte interna é plástico. Até o plástico ele dura mais do que o concreto, se tu fores ver. Então, ele acaba sendo mais durável do que o concreto. E esse novo cemitério abriu uma outra possibilidade, que foi os outros cemitérios nos procuraram, ou quem tinha uma funerária na região, eu quero abrir um cemitério e vocês façam para mim. Acabou, e nós hoje construímos cemitério em outras cidades também. A gente faz só a obra, não que tenha um memorial na outra cidade, mas a obra é feita por nós. Preocupada com a futura demanda do Memorial Vera Cruz, a direção pensou em alternativas para ampliar a sua capacidade de túmulos. Para isso, os novos investimentos estão sendo feitos em salas para acomodação de ossários e cinerários.
um local especial para homenagem aos falecidos. Não tem mais espaço e para tantos túmulos. Uma das soluções, ou a única solução que nós achamos, é o que a gente fazia ossários e não túmulo. E porque o túmulo, ele é um espaço muito grande e é muito custoso, tanto para nós quanto para a família, porque o nosso custo acaba sendo repassado. E o ossário, ele é um espaço menor. Então, a gente, de agora em diante, a gente tem ainda alguns túmulos à venda, e porque uma outra característica, a gente vende o túmulo. A gente não empresta, não é um aluguel, é uma venda. A família compra dela e te faz o sepultamento do avô, depois do filho, depois do neto, e segue te olhando de gerações aquilo. O ossário, ele ocupa um espaço muito menor. Então, a gente criou o ossário, e quem compra esse ossário, ele ganha, ou o empréstimo de 3 anos de um túmulo, ou a cremação. E são postos os ossos ali, ou as cinzas ali. Então, o espaço, ele é muito maior. Então, o espaço, para você ter uma ideia, uma sala que antes cabia 80 túmulos, agora cabe 440 ossários na mesma sala. E a sala acaba ficando uma sala mais bonita até, porque a possibilidade de investimento numa sala é muito maior. E a modernidade do cemitério, que prima pela excelência do atendimento às pessoas enlutadas, tem sido reconhecida por diversas organizações. Nos últimos anos, o projeto do Memorial recebeu vários prêmios. O mais recente, nos Estados Unidos, veio da Associação dos Melhores Cemitérios do Mundo. Nós nunca vamos ser o maior cemitério, porque Passo Fundo tem 200 mil habitantes. Uma cidade que tem 2 milhões de habitantes é 10 vezes. Então, a gente nunca vai ser o maior, mas a gente pode ser o melhor cemitério. Aí entrou o nosso posicionamento, ele passou a ser pela qualidade. E quando tu busca qualidade, tem os processos, procedimentos, as melhorias, tal, te olhando, etc. E para te teres uma ideia, um dos requisitos para ter uma qualidade no cemitério é que tu tenhas a qualidade das pessoas que trabalham no cemitério. O nosso investimento em educação dos nossos funcionários e do próprio gestor, ele é enorme. Antes de receber o prêmio, eu te digamos, em estudo, eu fiz MBA, eu estou no sindicato, a gente faz todos as palestras a nível Brasil, a gente foi para a Argentina, eu fiz, para ter uma ideia, estratégia na MIT, eu fiz uma faculdade nos Estados Unidos durante 4 anos em cemitério, crematório e funeral, para trazer as ideias para cá. E o nosso pessoal também, é todo estudo, a gente estimula muito para a qualidade. E um dia, a qualidade ela chega num nível que tu passa a receber premiações. Daí a gente passou a concorrer e receber premiações do Programa Gaúcho de Qualidade e Produtividade, da Fundação Nacional da Qualidade, e acabou no último prêmio, que é da NFDA, que é a National Funeral Directors Association, que é uma fundação americana, que é a maior do mundo. Uma das premiações dele é da qualidade dos melhores cemitérios do mundo. E foi essa que nós recebemos agora em agosto. Ela é uma premiação que, para ter uma ideia, o nosso relatório deu 300 e poucas páginas de relatório de processos, procedimentos, avaliações, coisas da empresa, que foi feito uma auditoria e te acabou dando a premiação. América Latina foram 3, e do Brasil foi nós, e um outro cemitério que ele não ganhou o prêmio, mas ele ganhou uma medalha de honra ao mérito, e pelo que eles fizeram durante os últimos anos. Mas a premiação e Brasil, o reconhecimento de qualidade foi só nós, e na América Latina foram 3. Então, mostra a qualidade e o nível de excelência que o nosso cemitério ele atingiu. O vereador Luiz Miguel Chaes é admirador da história do Memorial Vera Cruz. Como amigo dos fundadores, acompanhou o início da obra e hoje incentiva as ações de Felipe Badotti. Por estes motivos, decidiu parabenizar os 33 funcionários e enaltecer a conquista mais recente. Dizer que dá satisfação de eu dizer que sou amigo de ambos fundadores, que é o Jorge Brol e também do saudoso Dr. Badotti, do qual era meu amigo particular, meu parceiro, meu apoiador e meu incentivador também da minha carreira política. E nós estivemos reunidos com a família de Badotti 1 ano antes, né,
quando ele pensou em lançar este projeto que hoje é motivo de nosso orgulho, que é o Memorial da Paz. Mas o motivo também da nossa homenagem nesta tarde, sem dúvida nenhuma, é dizer que o memorial foi o melhor crematório e cemitério do Brasil neste ano de 2019, recebendo uma condecoração, uma homenagem lá em Chicago, nos Estados Unidos, como sendo um dos melhores da América Latina. Isso para nós é motivo de muita alegria, de muita satisfação. Portanto, eu acho que o Legislativo, já que quando o Felipe se dirigiu até Chicago, nos Estados Unidos, ele estava lá representando cada um e cada uma de nós passfundense. Então, esta é o motivo da nossa homenagem a esses empresários. Primeiro que eu digo que os empresários de Passo Fundo são grandes heróis de manter uma empresa, de geração de emprego, geração de renda para o município, arrecadação. Isso é motivo de muito orgulho, porque hoje ser empresário no Brasil é um grande desafio. Não adianta estar e perante os melhores cemitérios do mundo, está recebendo e ninguém em Passo Fundo fica sabendo. Então, isso mostra a importância e a nossa participação no mundo, mas o reconhecimento na nossa tribo, nosso reconhecimento em Passo Fundo e acaba sendo a região. Porque, por exemplo, e pega a cremação, a cada uma cremação do morador de Passo Fundo, a gente faz quatro e pessoas... Ok. Então, esta é a belíssima história do Memorial Vera Cruz, família Badotti, família Brol, por toda essa bela história e compromisso da família Badotti, juntamente com a contribuição do Jorge Brol, tornou-se este verdadeiro referencial de atendimento e conforto e um dos momentos mais difíceis da vida de nossas famílias, marcadas pela despedida de seus entes queridos. Nós vamos, senhor presidente, suspender a sessão, que nós vamos fazer uma homenagem aqui a todos os funcionários, a funcionária mais antiga, Solange Spiller Anese, ao empreendimento Memorial Vera Cruz, ao empresário Felipe Badotti e também ao Jorge Brol, que não sei se já chegou, mas se não chegou, o Felipe irá encaminhar até ele. Está presente? Está presente. Desculpa, Jorge. Quando comecei, você não estava aí. Senhor presidente, gostaria que você suspendesse a sessão. Está suspensa a sessão.